slow? Agora estou do lado em que quando eu faço isso, cancela a viagem. Não, cancelaram algumas de manhã também. Olha, fala-me um bocadinho de ti. Tu estudaste música? Estudei 3 anos de guitarra clássica. Quando tinha mais ou menos 16 anos. E o resto foi a vida que me ensinou. Desde os 16 que toco ao vivo. Portanto, tenho mais ou menos 11 anos de carreira. Entre carreira. De experiência em palco e de tocar. Faço as minhas próprias músicas, faço a produção, a produção musical, trabalho com os programas, com Ableton, com Logic e faço as composições virtuais. Também faço a parte toda gráfica da Micurl, porque comecei por fazer, porque também na altura, quando vivi em Vila Real, não havia mais ninguém para fazer por mim, então tive que me desenrascar. Eu basicamente sou uma mestre do desenrasco, em que eu desenrasco a minha vida toda, artisticamente e pessoalmente também, sei lá. E estudaste o quê? Eu não tirei curso nenhum, entrei em cinema, mas não consegui completar. Entrei em artes plásticas no multimédia e também não consegui completar porque estava sempre com concertos e queria mesmo focar-me na música. Então, não. Quando eu saí da universidade, pela última vez, eu disse à minha mãe que não queria entrar. Ou seja, queria trabalhar por conta própria dessa vez e então fundei uma loja online onde eu fazia as minhas próprias roupas e vendia para todo mundo, para a Austrália, para a China, Japão. Vendia essencialmente kimonos. Depois comecei também a vender roupa vintage e vivi durante para aí 6 anos assim. A conciliar a música com a loja online. E ao mesmo tempo que estava a fazer os meus álbuns, ao mesmo tempo que estava a tirar fotografias para outras pessoas e trabalhar também para capas de álbuns de outros artistas. Eu sempre fiz assim um bocado de tudo. Portanto, é um bocado difícil às vezes organizar o meu discurso para falar de mim, porque nunca sei muito bem por onde começar. E moras no Porto? Agora moro no Porto. É? Em que zona moras? Eu moro em Sedofeita. Mesmo no centro. Por acaso sou muito contente de viver lá. Eu vivi toda a minha vida em cidades pequenas e só há 2 anos que estou no Porto. Então só agora é que eu percebi um bocado o que é uma grande cidade, porque o Porto não é uma grande cidade, mas o que é estar num meio urbano. Porque Aveiro e Vila Real é muito natureza. Tens sempre a cidade, não é do centro, mas depois afastas-te um bocadinho, já tens logo montanha, já tens logo rio, mar. E no Porto, apesar de também ser assim, tens sempre a praia, claro. Tens mais zona de cultural ali no centro, mais coisas para ver, concertos para ver. Está a ser muito giro, estou a gostar muito. Estou a aprender muito também. Onde é que costumas tocar no Porto? Eu no Porto toquei a última vez na Casa da Música e depois disso ainda não toquei mais sítio nenhum. Por acaso, também que foi recentemente, foi em janeiro, então não há necessidade de estar a voltar outra vez. Mas eventualmente, claro que vou. Aliás, vou tocar outra vez no Passo Manuel, mas em improviso com o Marrucho, José Marrucho, baterista de jazz. Vai ser para a semana já, sexta-feira ou quinta-feira, acho que é quinta-feira. Eu vou tocar baixo, vou estar a tocar baixo, improviso e loops também. É espetáculo. E a tua ligação ao festival, como é que foi? O Festival da Canção. Foi assim um bocado de surpresa, porque eu estava. Olha, estava na Aguda, estava a produzir o álbum e fiz
última pausa para ir almoçar e nisto recebo uma mensagem do Júlio Rezende para o meu Facebook a dizer que gostava de falar comigo e pronto, e quando é que podemos marcar uma reunião. E eu ia a Lisboa dali a pouco tempo, marcámos uma reunião e ele explica-me, olha, tenho convite para ir ao Festival da Canção, tenho esta música, gostei muito da tua voz, gostava que cantasses. Bom, estamos a chegar. E eu aceitei. Fiquei um bocado tipo, o quê? Festival da Canção? Uou! Já conhecias o Júlio? Ok, se pode... Não. Ele é um bocado, grande pianista. É. Já conhecia de ouvir do nome, agora não conhecia a pessoa. E pronto, e fiquei assim um bocado retido. Primeiro fiquei assim em choque, do género. Não é muito a minha cena, porque sempre fui um bocado underground e gosto de passar despercebida. Adoro andar na rua, isso é a minha reconhecer. Adoro. É sério, é mesmo desconfortável quando... Por exemplo, nem no outro dia, eu não tenho saído muito de casa, mas vou explicar um bocado o meu desconforto com o reconhecimento. Estava... Não é desconforto, mas é que nem sequer me dou conta que isso depois tem um impacto nas pessoas. Eu fui comprar um pão integral a uma loja de bio coisas e a senhora disse-me, olá, como estás? Tudo bem? E eu pensava, mas eu conheço esta senhora de algum lado. Depois comecei a olhar para ela assim, será que eu conheço de algum lado? E ela depois começou a perguntar, então está tudo bem consigo? E eu, está tudo bem consigo, está tudo bem, está tudo bem. Olha, eu acho que são... Desculpa lá. Acho que são aqueles ali. Eu acho que são ali. Vai lá falar com eles. Uhum. São aqueles, de certeza.